Vi essa receita de bolo de banana na internet e tive que testar. Ela fica um bolo super fofinho e é bem fácil de fazer. Primeiro você vai pegar as bananas bem maduras e vai amassar bem junto com os ovos. E claro que você não precisa de um amassador como esse, você pode amassar com um garfo mesmo. Aí depois é só você acrescentar o açúcar e o óleo e vai bater isso tudo com fouet. Agora vai acrescentar a farinha de trigo seguida do fermento e vai bater isso tudo com fouet até a gente ter uma mistura homogênea. E para deixar esse bolo ainda mais saboroso, nós vamos colocar chocolate. Eu tô usando esse Kinder porque eu tinha em casa, mas você pode usar o que você tiver, o que você preferir. O importante é colocar alguma coisa que você gosta para deixar esse bolo ainda mais especial. Aí agora é só levar para uma forma com desmoldante ou então untada e enfarinhada e assar a 180 graus até que doure. E fica um bolo fofinho, delicioso e que é super fácil de fazer. Agora me segue para mais receita.